Colonada, tudo certo com vocês? Hoje eu tô aqui com o seu Egon e nós vamos falar de algumas coisas de antigamente que provavelmente tu nunca viu na tua vida. Roda a vinheta! O primeiro item que nós vamos falar hoje é este negócio aqui, ó. Dá uma olhada, já viram um desses na vida de vocês? Pra que serve isso aqui, seu Egon? Isso aqui era para as costureiras. Na época que não tinha máquina de costura, usavam, prendiam isso numa mesa. É um artesanato feito pelo meu bisavô. Se usava na Alemanha. Se prendia e se prendia o tecido aqui para depois você fazer a costura à mão. Servia para isso. E aqui em cima é uma almofadinha para colocar as agulhas. Então usavam esse instrumento aqui. Como é que eu tenho um nome disso aí? Como é que é o nome disso aí? Eu não sei, nunca me falaram, né? Falavam que era um prendedor para auxiliar... Na costura. Na costura. Vamos apelidar isso aqui de sogra, né? Que parece que tem uma cobrinha aqui assim. É uma cobrinha, é uma cobrinha. Isso aqui então é um artefato chamado sogra, batizado por mim agora. Obrigado. Isso aqui, minha gente, que também é... Olha, é um negócio que eu nunca tinha visto na minha vida. É uma máquina de moer carne, né, seu Egon? Exatamente. Isso aqui é uma máquina de moer carne que a minha família trouxe da Alemanha, que era usado lá. É um cilindro, dentro ela tem um cilindro e tudo faquinhas, onde a carne é colocada aqui em cima e isso aí tocado, a carne moída sai aqui, né? Então era usado para o pessoal fazer salame. Só que não existia aquele funil que você coloca. Isso aqui é coisa antiguíssima. Inclusive, os pezinhos dela parece pé de algum animal dele. É, isso aqui não podia dar um nome que é pé de dinossauro isso aí. Foi apelidado por nós agora também. Mais um instrumento. Eles moiam carne de dinossauro, parece que era isso aqui. É verdade. Não, olha que massa, também nunca tinha visto na vida. Isso também deve ser dos idos de 1800 e alguma coisa. 1800 de Guaraná de Roia. É. Massa, né, minha gente? Já tinham visto um desses? Isso aqui, minha gente, é uma casinha de passarinho que tu toca aqui e sai um rico aqui de dentro. Mentira, mentira. Isso aqui é um moedor de café. Muito antigo também, né, seu Evo? Exatamente. Também é uma coisa que veio lá da Europa, né, da Alemanha. Colocava seu café torrado aqui, nessa parte, se tocava e moía todo ele. Depois só abria a gavetinha e estava aqui o café moído. Tá? Que chique, né? Olha só. De quando que é isso aqui mais ou menos também? Isso também, do século passado. Isso aí é de 1800 e alguma coisa também, né? Ah. Badim também é cultura. E agora, minha gente, chegamos num artefato que eu fui apresentado aqui que eu nunca nem sonhava em ter visto na minha vida. E o seu Egon vai explicar também pra nós. Bom, esse é outro cachimbo que está com a família desde 1740. Então os antepassados usavam isso aqui pra... se chamava o cachimbo da amizade, o cachimbo da paz. Quando as famílias se reuniam, esse cachimbo da família visitada corria e os homens, que geralmente eram fumantes, fumavam tabaco, cada um dava uma fumadinha. Era um tipo de cachimbo da paz. Está conservado até hoje e foi usado até a época que meus pais, meu pai e meus avós vieram em 1921. Ainda era usado isso aqui. Tu vê, né? E hoje em dia tem a evolução disso que é os narguilhas das piazadas, aqueles outros negócios que é eletrônico lá que aperta e sai fumaça lá. Já tinham visto um desses aqui? Comenta aí, quero saber de vocês. Isso aqui, minha gente, alguém tem noção do que possa ser? O que é isso aqui, seu Egon? Conta pra nós. Isso aqui é uma desnatadeira de leite. É outro objeto vindo da Europa em 1921. Ele funciona o seguinte, é uma centrífuga. Aqui dentro tem uma centrífuga que gira em alta velocidade. Então, essa era a minha ferramenta de trabalho quando eu era criança. Aí a gente vinha a mãe do estábulo com os baldes de leite, eram colocados dois recipientes. Um aqui para pegar a nata e outro para pegar o leite desnatado.
como é que funcionava. A gente tocava aqui uma velocidade sincronizada mais ou menos em 75 rotações por minuto, o que dava na centrífuga uma velocidade de 7.500 rotações. Com essa velocidade se dava a separação do leite, do soro, da nata. E aí era nata doce, porque esse leite não podia ser refrigerado, nem na época não tinham os resfriadores de leite, tinha que vir quente do estábulo, assim como foi tirado. E a gente tocava, quando enchia de leite e dava numa rotação boa, tirava isso aqui. E aí o leite começava a descer e se dava o processo de desnatamento. Isso aqui, minha gente, não é um rádio, eu também pensei que era. Isso aqui é um gravador de áudio de antigamente, né, seu Egon? Exatamente. Olha que bacana, cara. Um Philips holandês adquirido em 1961. Era coisa finíssima na época. Era o equipamento de gravar dos mais modernos. Hoje ele está obsoleto, mas está aí, funcionou muito bem. E isso aqui, minha gente, é um gravador de áudio de hoje em dia. Dá uma olhada, a diferença aí de tamanho, né? Quase um alto-falante aqui, ó. Isso aqui é o passado com a realidade. E aí, minha gente, gostaram do vídeo trazendo curiosidades e artefatos de antigamente? Quero agradecer ao seu Egon por disponibilizar o tempo dele aí para gravar e para passar o seu conhecimento para nós. Espero mais uma vez que vocês tenham gostado. Comente e compartilhe esse vídeo. Um abraço do badinho do seu Egon aí. Valeu, tchau, tchau! Valeu.